institucional e sempre apoiando nós. No ano passado, no ano que veio, essa reportagem a Luísa, né? Bonito. É porque que barulho é daqui. Alô! Pessoal, no ano passado, eu vim de novo. Obrigado pelo carinho, meu ano 2. Pessoal, eu sou Luísa, eu vi uma tiazinha por aí, que não tem mais uma minha, meu ano 2. Esse ano a Luísa veio. Luísa veio, conhece? A filha da Gilda não está por aí, gente. Linda! Gente, eu queria mandar um beijo para vocês, coloridos de todo o Brasil. É o nome de volta, a gente vai estar com vocês. Eu sou linda de volta. Casada, solteira, ou como é que você está atualmente? Qual é a página, tá? Bonito! Tipo de homem! Mais velha, 70 anos. Bonito! Você já teve alguma relação íntima com algum transformista? Não, não. E também com mulher também não tem rolê, não. Não. E que mulher? Se relaxe! Olha, a Angelina Jolie já tentou, mas... Então tá, né? Mas a gente nunca deve falar dessa água no bebê, né? Eu não falei isso, eu só falei que a Angelina Jolie é horrorosa, na verdade. Até, eu já disse pra Tami o seguinte, Tami, se rolar vai ser com você, amor. Bonito, assim, eu tenho um cheiro de cerelinha no braço, né? Quando eu me selei em você. É que quando eu morrer, eu quero ir pro céu, entendeu? Isso já ajuda. E hoje, pra onde que vocês vão, o que vão fazer? Faça a mínima ideia, eu sei que eu tô em Belo Horizonte. Ah, de noite? Cara, eu vou ter que voltar nessa pausa por aí. Sério? Tem gravação? Pois é, ah, já tá no super sábado da semana, não sei bem que dia, mas acho que é uma dica. E você, Luísa, o que tem de programação desse dia? Mônica! Ok, então, gente, vamos aplaudir, é a hora especial sobre o que tem de programação.